tell you what's been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Oi, gente, bom dia! Tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Estamos aqui começando mais um vídeo no canal. Hoje é o primeiro vídeo que a gente tá gravando aqui pra vocês, vai ser um vlogzinho aí do nosso dia, após a mudança. Eu quero compartilhar com vocês como que tá as coisas aqui em casa, como que tá sendo pra gente, né, novo lugar e tudo mais. Hoje também eu vou fazer, vocês lembram daquele vídeo de compras que eu fiz aqui do mês de agosto, que eu comprei aquele kit de feijoada? Pois bem, hoje eu vou fazer feijoada, que a Giovana tá, porque tá me cobrando. Tá escutando esse barulho? A Jai e a Giovana brincando. A Laura tá dormindo ainda, a Giovana e a Jai estão apagando fogo na casa. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se você gostar, deixa seu like, se inscreva no canal e bora lá. Que alegria, mãe. Que menina. Giovana acordou, Giovana acordou. Eita, velha, tá velha. Fala, eu tô velha, pessoal. Não aguento mais brincar muito. Eu sou uma senhora. A Jade tá comigo já faz 9 anos. Né, mãe? Eu tô velha. Gente, hoje a gente vai gravar tudo pra vocês. Fala bom dia, né, mãe? Bom dia. Stand, that we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take. Get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Acabei aqui de fazer um cafezinho da tia. Hoje tem um telaquinho, manga e pãozinho com requeijão. Né, mãe? Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Beauty queens
I miss you, take you off. I came here way too strong, cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you. Gente, sempre essa borra de café que sobra, eu sempre gosto de colocar nas plantas, sabe? Ajuda muito a desenvolver melhor e tal. Mas aqui é só o pó, tá? Não tem açúcar. Então é só o pó e água mesmo, que eu não faço café com açúcar. E aí aqui eu coloco lá as jiboias. É um tipo de adubo. Olha, é só molhar, ele vai dissolver. But my cravings for you so shameless, can't get enough. I've lost you. But I need you, and you're off my radar now. I've lost you. I need you, but you're off my radar now. I'm like an outcast from pillar to post. There's no denial, I'm chasing ghosts. I'm like an outcast from pillar to post. Hitting you up, but I'm stuck on hold. It's really a bad. Acabei de dar uma organizada na casa, vocês viram aí um pouquinho? Vocês lembram daquele kit de feijoada, né? Falei com você que eu vou fazer hoje no almoço. E aí eles vêm assim, ó. As carnes vêm separadas da linguiça e do bacon, tá? Bem assim, saquinhos. Essa parte, que ela não é salgada, é essa daqui, é normal. Essa daqui vem salgada. Aí ontem ela abriu o saquinho, lavei ela em água corrente, tá? Tirei todo o excesso do sal, cobri com água, coloquei na geladeira. Fui trocando essa água 4 vezes, tá? Eu troquei a água. E aí agora eu vou escorrer. Vou passar mais uma vez uma água aqui, que é bem salgada, tá? Mas acho que já tá bem sem sal já. E aí, já vou começar o preparo da feijoada. Ó, aí vem pele, vem costelinha, vem um pedaço de carne assim, e vem o pé. E vem a calabresa e o bacon, né? Vem assim o kit. Então, uma feijoada pequena. Mas isso aqui rende muito, né? Porque você coloca tanta coisa, você vai dar uma panelada. Aí eu vou dar uma cortada só nessa carne, que fica menor. Cortei aqui um pouco. Agora a gente vai dar pra panela. Vou pôr só um tiquinho de banha só pra ajudar a dourar aquelas carnes. Não, guys. E aí eu faço assim, gente. Eu sei que cada pessoa tem um jeito. Esse aqui é o meu jeito. E aí eu coloco só um pouquinho de banho. E aí eu gosto sempre de dar uma dourada nas carnes, uma fritada, sabe?
Eu acho que ela fica mais saborosa, apesilada. Vou deixar essas carnes dar uma selada bem boa e depois a gente vai fazendo os outros processos. E aqui eu não coloco nem a linguiça e nem o bacon para cozinhar junto, tá? Só essa parte aqui. Eu não gosto da textura da calabresa, principalmente quando cozinha junto, que ela incha, fica, não fica legal. Ao meu ver, eu gosto de fazer separado. Aí aqui eu vou deixar ele dar uma fritada. E depois a gente continuar. Ó, eu vou usar esse feijão. E feijão pra feijoada, gente, feijão preto, eu não gosto de pôr de molho. Eu vou só de pegar ele aqui, eu vou tirar os carocinhos que não estão bons, só lavo ele e coloco pra cozinhar. No meu ponto de vista, quando você tira a cor do feijão da feijoada, não fica legal, fica aquele feijão cinza, russo, né? Aí eu não coloco de molho, tá? Eu só colho ele e lavo bem e coloco pra cozinhar. Não vou fazer tudo, porque rende, né? Vou fazer um pouco menos de meio pacote, tá? It never rains in California. The sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. Começou a dourar, tá vendo? Deu aquela frouxinha no fundo. Que a gente faz agora. Vou pôr aqui uma cebola pequena. Por 3 folhas. Agora eu venho com feijão. Isso é que eu falei que não ia fazer muito, né? Já deu uma panela quase cheia. Isso aqui nem cozinhou ainda. Agora a gente vai pôr pressão e vamos deixar cozinhar. Feito.
feijão já pegou pressão ali e acabou que eu nem mostrei pra vocês como que ficou a casa. Ainda falta algumas coisas pra organizar, colocar no lugar. É, porque o Arlan, a gente mudou no final de semana, né? No sábado. E aí o Arlan já voltou a trabalhar na segunda, né? Então só no final de semana que ele consegue fazer alguma coisa. E aí tem algumas coisas ainda pra pôr no lugar, mas eu vou mostrar pra vocês assim mesmo, tá? Aqui é o banheiro que fica no meu quarto. Como eu falei, ainda falta arrumar, né? Ajeitei aqui as coisas que eu uso no dia a dia. Ainda falta pôr essa prateleira aqui. Acho que eu vou pôr ela aqui no canto, sabe? Pra colocar essas coisas aqui. Mas ficou assim por enquanto. Gente, meu tapete ficou tão pequenininho. Porque o banheiro, ele é bem grandão, né? Meu tapete ficou minho, tadinho. Ô, dó. Aí aqui tá o meu quarto, ó. Tá assim por enquanto. Esse chá é bem facinho pra limpar, tá, gente? Pensa, tô feliz por isso. Ó, aqui ficou o quarto das meninas. Ainda falta pôr prateleira, como eu falei com vocês, né? Esses detalhes ainda tá faltando. Ó, ele é um bem maior do que o quarto que ela tinha na outra casa. Dá pra vocês notar? Ó, o tapete coube aqui. Ó o espação que tem entre o guarda-roupa delas e a cama. Tá vendo? Ficou com bastante espaço. Aqui ainda falta também mexer no banheiro delas. Ó, falta pôr que ligue na parede, né? Eu só coloquei ele pra ir usando o shampoo mesmo. Mas ainda falta colocar direitinho. Aí a Laura perguntou pra mim o que que era isso, né? Aí eu falei pra ela que era tipo cortina. Ai, mamãe, compra pra mim uma cortina de pato. Que é porque quer uma cortina de pato, gente. Pra deixar o banheiro mais infantil, sabe? Aí ficou assim o banheirinho delas. Aqui é a bagunça. Aqui vocês fecham os olhos e fingem que não tô vendo. Ó, ainda falta coisas pra pôr no lugar. Porque ainda falta o Arlan colocar dois armários na parede. Gente, mas aqui é a bagunça. Ó, ainda tem coisas aqui, ó. Prateleira pra pôr, tem quadros, tem muito vidro aqui dentro, copo. Uma Laura descabelada. Ó, brinquedo aqui, o que tem, entendeu? Mas tá limpo o chão e tal. Aqui, assim ficou a sala. Eu queria pôr uma prateleira de madeira lá, sabe, gente? Pra mim fazer uma sala mais rústica. Não sei, vamos ver. Aí a caminha da Jade. Ó, a minha Zamia Cuca ficou aqui. Também queria pôr uma prateleirinha aqui pra me fazer... É, banhagem de boia caída aqui, sabe? Porque essa parede, ela tá bem vazia. Só tá minhas amigas cuca aqui perdida, tadinha. Aí aqui ficou a mesa, né? Aí a cozinha, por ela ser muito pequena, minha geladeira teve que ficar aqui. Aí aquele armário ali, ainda falta pôr na parede também. Eu queria pôr ele aqui, sabe? Fazer tipo um cantinho do café aqui, colocar algum quadrinho e tal. Mas o Arlan, porque aqui no fundo dessa parede é a lavanderia. Aí o Arlan falou, amor, se a gente furar um cano, né? Não sei. Aí, por enquanto, a geladeira tá aqui. Ainda falta pôr ele aqui. Também daria pra pôr ele aqui, né? Mas eu não sei se atrapalharia aqui. Não sei, me dê ideias. Aí a parte do armário montado tá aqui, ó. Aí ficou assim aqui, ó. Ó. Acabei de desligar a panela pra ver como tá, ó. Tá cozida. Olha, foi rapidinho, gente. Acho que não foi 20 minutos, tá? De pressão. Tudo cozidinho. Ficou uma quantidade de caldo boa pra mim poder finalizar ela agora. E vocês perceberam, ó, que não tem muita gordura. Muito boa. Ó, a linguiça soltou o alhinho dela ali, deu uma boa douradinha. Agora eu vim pôr um pouco de alho
E vou temperar como se fosse temperar um feijão normal, tá? Aí você adiciona o tempero que você gosta. Você gostar de pimenta de cheiro. Eu gosto muito de cheiro na feijoada, mas eu tô sem pimenta de cheiro. Eu tenho pimentão. Pimentão eu acho forte. Pra feijoada, dá pimenta de cheiro, dá todo um tchan. E aqui eu vou refogar bastante alinho, bem refogadinho. E aí, pra refogar aqui junto, eu vou pôr um pouquinho de salsinha. Vou sair pegando um saborzinho, tá? Eu não vou pôr cebola, porque eu já coloquei cebola aquela hora pra cozinhar o feijão. Ali já tem cebola. Aí eu provei o caldo do feijão, também não tá salgado. Então por isso que eu coloquei alho com sal amassado aqui, tá? Se tivesse ficado um ponto de sal, eu colocaria só alho. Olha, beleza. Gente do céu, mas deu uma panelada. Olha o tanto. Congelar que tem feijão pra semana toda. Eu não vou tirar o louro agora, vou deixar ela dar uma apurada aqui ainda nesse caldo. Pegar o sabor do alho, pegar o sabor da calabresa. Aí depois eu tiro as folhinhas de louro. Ó, perfeito de sal, viu, gente? Um ponto. Agora eu vou tampar ela e vou deixar esse caldo apurar. O bacon aqui tá bem fritinho, já soltou bastante gordura, a gordura dele mesmo aqui. É que eu vou pôr o pimentão e a cebola pra dar uma fritada. Eu ia fazer uma farofa simples, só de bacon e tal, e fazer a salada de coco. Falei, ah, mas eu prefiro uma farofinha com couve do que a salada, gente. Ô, Jesus, a gente tenta ter uma vida saudável, mas não dá não. Gente, ó, deu uma boa fritada, vocês estão vendo, ó, a cebola tá bem dourada. Aí agora eu vou vir com um alho, um tique de alho. Feijoada tá quase em ponto, gente, o arroz também já tá cozido. Alho douradinho, então a gente vem com couve. Agora eu abaixo o fogo, porque eu gosto de dar uma torrada na farinha, sabe? São essas coisas. Tô usando aqui, ó, farinha de mandioca. E aí eu sempre gosto de dar uma torrada, sabe, minha farinha? Que gostoso. Pensa no trem gostoso, gente. Tá pronto também, ó.
almoço pronto. Olha, arrozinho. Olha a nossa feijoada. Gente, que delícia. Vocês não estão entendendo o sabor que tá isso aqui, não. Ó, a nossa farofa de couve com bacon. Aqui tem uma laranjinha que eu cortei, que eu gosto de feijoada com laranja, ó. Esse é nosso almoço, gente. Servidos. Pós-almoço aqui, ó. Eu peguei, gente, a feijoada que sobrou. Coloquei em potinhos assim, congelei. Esse daqui eu já deixei para as meninas jantarem. O restante eu congelei e rendeu 3 potinhos de 400 ml. Então, assim, sempre que der vontade de comer uma feijoadinha, é só ir lá pegar e descongelar, né? Ó, acabei de arrumar minha cozinha, limpei meu fogão, tá? Tá limpinho. Lavei a louça, só não guardei ainda. Eu tô preferindo não ter escorredor nessa pia, por ela ter 2 cubas, uma sempre fica vazia. Então, eu tô preferindo lavar em uma e pôr a louça escorrer na outra, sabe? Acabei de lavar, ó, até molhada ainda. E aí, pra mim, eu acho que ficou melhor, sabe? Sem o escorredor aqui, ficou mais vago, acredito, assim. Mas aí, tô me adaptando, vamos ver como é que vai ser. Aí eu vou finalizar o vídeo com vocês. Gente, aquela feijoada, vou falar pra vocês, é um caminho sem volta. Viu como é fácil de fazer? Eu faço daquele jeito ali e sempre fica gostoso, sempre me agradou. Eu sei que cada pessoa faz de um jeito, aquele jeito ali foi o meu, que eu quis mostrar pra vocês. Mas ficou delícia. A farofa, então, misericórdia, porque eu sou farofeira, né, gente? Pra mim, acho que a melhor comida que existe na face da terra é farofa. Eu troco qualquer comida por um prato de farofa. Tava deliciosa. A Giovana comeu, a Giovana tava com tanta vontade, gente, mas ela comeu com tanto gosto, um pratão. Ela não quis farofa, ela não quis nada, só quis a feijoada. Mas comeu muito a bichinha, viu? Deu, nossa, deu assim, você sentia orgulho de ver aquela criança comendo. E aí, ai, gente, já é fim de tarde, tá calor aqui. Eu vou finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso primeiro vlog na casa, depois da mudança. Eu quero continuar gravando pra vocês cada passo que a gente for fazendo aqui na casa. Espero que vocês tenham gostado aí de dividir esse dia comigo. Se você gostar, deixa o seu like. Se você não for inscrito, se inscreve aqui abaixo, tá? É rapidinho, gratuito também. Fique com Deus, um grande beijo no coração. Até o próximo vídeo.